Atenção, passageiros que irão embarcar nos próximos 15 minutos. Verifique passagem e documento de identificação e dirija-se para a plataforma de embarque. Atenção, passageiros que irão embarcar nos próximos 15 minutos. Verifique passagem e documento de identificação e dirija-se para a plataforma de embarque. E aí, gurizada, tudo bem? Estamos hoje em São Paulo, terminal do Tietê, trazendo aqui o pedido do Lorenzo Farias. VB Transportes no G7 Paradiso 1200 Toco, na linha São Paulo-Rio Claro. Temos aí trajeto com 172 quilômetros, em torno de 2 horas e meia de viagem, isso no trajeto real. Passagem a R$ 57,00 no convencional, com saída a 7 horas. Informações que tu confere lá no site clickbus.com.br. Bom, tudo certo, bagagem carregada e passageiros embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Saindo aqui do terminal do Tietê no mapa RBR, nós vamos chegar lá em Rio Claro no mapa Rotas Brasil. Os dois mapas na versão 1.34 do Euro Truck Simulator. Link de compra dos mapas e ônibus aqui na descrição do vídeo. Lá também tem o link para o formulário de pedidos de viagem aqui do canal. O formulário reabre no dia 26 de junho, 19 horas, horário de Brasília. Foi sustentando.
Já estamos chegando em Rio Claro. Vamos até o terminal para o desembarque. Complicado esse congestionamento aqui. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje e pedido do Lorenzo, de São Paulo a Rio Claro com a VB Transportes. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais!